Olá a todos. Vamos aqui apresentar para vocês hoje a respeito do SEMEAD Conecta. Eu sou a professora Adriana Bax, gostaria de dar boas-vindas a todos. E seria muito interessante aproveitarmos essa oportunidade para conversarmos um pouco a respeito do que é o Conecta SEMEAD. A equipe de organização do SEMEAD e do Conecta tem a honra de receber todos nesse dia de hoje, onde vamos nos conectar e conversar sobre como podemos ampliar nossos horizontes de ensino e pesquisa, aproveitando as possibilidades de parceria e organização que a tecnologia nos proporciona. Essa é a proposta do Conecta, que esse ano se integra ao SEMEAD. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a todos os participantes desse projeto, incluindo as instituições que nos apoiam e estão listadas no site do SEMEAD. Bom, para quem não conhece o SEMEAD, este é o Seminário de Administração da Faculdade de Administração, Economia e Contabilidade da Universidade de São Paulo. Um evento brasileiro que possui 23 anos de história e tem passado por um processo de desenvolvimento e amadurecimento, sendo considerado atualmente como um dos mais importantes da área de administração, reunindo cerca de 1.500 participantes todos os anos, inclusive de outros países. Esse ano, o SEMEAD busca iniciar seu processo de internacionalização através do Conecta. Para falar um pouquinho mais sobre o Conecta, vamos chamar o professor Duarte. Oi, Duarte. Conta para nós um pouquinho sobre o Conecta. Olá, Adriana. Olá a todos. O meu nome é Duarte. E isso mesmo, Adriana. Meu nome é Duarte, eu sou professor de marketing em Portugal, no Instituto Politécnico de Setúbal, e o Conecta 2020 tem como objetivo, tal como o seu nome indica, ser a ponte de conexão entre os pesquisadores do mundo inteiro relacionados com atividades económicas. Queremos juntar pesquisadores na área da administração, na área da gestão, que queiram trabalhar em conjunto e que procurem possibilidades de parceria. Para além da parceria que a Adriana já falou com o SEMEAD, em 2020, o Conecta tem parcerias com 9 universidades diferentes de 6 países diferentes. Temos parceiros na Argentina, parceiros no Brasil, parceiros no Peru, parceiros em Cabo Verde, parceiros em Espanha, parceiros em Portugal. Ou seja, estamos a tornar realmente num local de conexão entre pesquisadores de vários países. Então, e o Conecta tem 3 possibilidades de participação. Tem o Conecta Research, para os pesquisadores mais séniores, para pesquisadores que procuram parcerias de pesquisa, procuram pesquisadores, procuram alargar as suas pesquisas, procuram recrutar pesquisadores para os seus projetos em curso, procuram trabalhar um determinado tema em realidades culturais e geográficas diferentes. Este é o Conecta Pesquisa, o Conecta Research. Também temos Conecta Teaching, dirigido a professores, dirigido a professores e universidades que procuram parcerias pedagógicas. Você tem um curso de uma determinada área da administração
em São Paulo, em Roraima, em Santa Maria, e procura um professor para cursar uma aula, para cursar um summer course. E então pode procurar aqui no Conecta essa pessoa ou essas pessoas. Ou mesmo para desenvolver um curso e construir um curso inteiro. Por fim, para os alunos de mestrado, para os alunos de doutoramento ou de doutorado, o Conecta é muito importante e pode permitir que estas pessoas participem, partilhem as suas experiências, partilhem as suas dúvidas e participem quer no consórcio doutoral do SEMEAD, querem em sessões próprias para trabalhos ainda mais júniores, ainda mais no princípio. Então, existem diferentes possibilidades de conexão que são incríveis, que permitem a nós todos, pesquisadores, alunos, ampliar a nossa rede de contactos, ampliar a nossa rede de parcerias, no campo da administração, no campo da gestão. Okay? Como é que esta sessão vai funcionar? Vai funcionar de forma muito simples. Em primeiro lugar, vamos ter a participação do professor Engel, que vai falar sobre cooperação e internacionalização. Depois vamos falar sobre a história do Conecta. O Conecta vai na sua segunda edição explicar o percurso que nós fizemos até aqui, com a professora Luísa Carvalho. Depois vamos apresentar a forma como se podem submeter trabalhos ao Conecta. Portanto, vamos navegar pelo site de submissões, e vamos retirar as dúvidas que os participantes queiram colocar, e que tenham as dúvidas que podem colocar. Vai ser esta a forma de nós funcionarmos. Para já, numa primeira parte, iria convidar o professor Engel. O professor Ângelo Tavares, Carrião Tavares, é um especialista em pesquisa e internacionalização e cooperação que trabalha na universidade, ou que é professor na Universidade de Puerto Rico, e vai fazer a sua apresentação, em inglês e vai partilhar um pouco da sua pesquisa e da sua experiência. Ângelo, do you want to start? Thank you. Ora. Thank you, Duarte. It's my pleasure to be here. I will share immediately my screen. Please let me know when you are seeing the screen. Yes, we are working your screen, yes. Perfect. Thank you. Well, hello. The topic of my short presentation is cooperation and internationalization, CNI, from the perspective of higher education institutions. In the last 4 years, several papers on CNI in the academic context have been published. These are just some of them. This research from diverse places and cultural settings and with different approaches and perspectives affirm the importance of joint work and coordinated action. Certainly, CNI has had a greater boom in recent years. Still, some myths persist about what CNI really means and implies, and its purpose, importance, and the means of implementing it are not entirely clear. For example, initiatives to attract students from different countries have been seen and continue to be seen as synonymous with internationalization. But this is not the case. 100% of the student body of any university could be from abroad, and this would not necessarily make it an international university. On the other hand, an institution may not have a single student from another country and still be a leader in cooperation with international projection and recognition. As I said, there are several myths
about C&I in higher education. I am going to mention 7. Myth number 1, the objective of C&I is to improve global positioning. 2, international placements are the engine of C&I. 3, foreign students represent greater internationalization. 4, international notability is a substitute for quality. 5, the greater the number of C&I agreements, the greater the prestige of higher education institutions. 6, international accreditations imply more C&I. And lastly, C&I in higher education depends on the state. C&I is a strategy and a means of fulfilling the educational mission in higher education. It is an institutional imperative and not a desirable option. Therefore, it has to permeate the entire institution. We need C&I to achieve a high quality education, but specifically to raise the level of teaching as a requirement for quality, to increase the quality of research and the dissemination of knowledge, to transfer experiences and advance knowledge in best practices, for example, efficiency and innovation, to promote the use of technology and the development of human resources, to educate professionals, starting with students who can act effectively and be successful in the international stage. And then, and only as a result of this, to improve institutional reputation and increase competitiveness. So, how do we do this? C&I takes time and requires investment, and those in charge of higher education must be aware so as not to take false steps and waste efforts and resources. We achieve this through various strategies. I will mention 6. A qualitative and strategic approach. What do we want to achieve with it? This is a key element. Curriculum designs and pedagogical methodology. That is to say, the inclusion of a C&I component in academic courses and programs. It is not about having a workshop or a course on C&I, but having it present in all courses and programs. In other words, to make it part of the institutional culture. 3, to support the publication in academic journals in electronic and open access format. And as a part of that, to professionalize the editor's work, highly neglected in many institutions. Also, thoughtful mobility of professors, researchers, and students. Also, an emphasis on internationalization at home. That is, what we can do for the academic community to acquire and develop intercultural and multilingual skills within the university. Strengthening of digital culture to achieve goals with the support of technology. In summary, the current situation shows that C&I has become increasingly important. We have spent much time thinking of C&I as an end rather than seeing it as a way to reach the goal of raising the quality of education and research. Cooperation and internationalization is not only more necessary today, it is also easier. We have spent much time thinking of C&I as an end, rather, you know, as I said, of seeing it as a goal. So now
The digital transformation we are experiencing is expanding CNI opportunities today and for the future. So let us act wisely and obtain a meaningful benefit from it. I share my references and appreciate your attention and consideration. And my contact information is also here. So let's keep the dialogue. Obrigado, Angelo. Gracias. Thank you very much for your presentation. Vamos, antes da fase das perguntas, iríamos passar à professora Luísa Carvalho. A professora Luísa Carvalho é professora no Instituto Politécnico de Setúbal, é investigadora nas áreas do empreendedorismo e da inovação e está desde o momento zero no processo de desenvolvimento do Conecta e vai apresentar um pouco aquilo que foi os preliminares da história do Conecta e aquilo que se espera desta sessão. Luísa, quando quiseres. Então, muito, muito boa tarde ou boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos aqui à fase, digamos assim, preparatória do Conecta 2020. E eu vou aqui partilhar um pouco sobre o que foi a experiência do nosso piloto, o Conecta 2019, esperando que este ano possamos, de facto, com mais parceiros, ter aqui outras dinâmicas e criar outras oportunidades para os investigadores e todos os participantes. Eu tinha aqui umas boas-vindas, vou falar em português. Welcome, bem-vindos, bem-vindos, porque temos aqui de facto um Conecta internacional com pessoas a falarem em diversas línguas. Então vamos olhar um pouco de braços abertos e para acolher todos os que quiserem conectar-se, como é que foi a nossa experiência. O ano passado o Conecta tinha principalmente parceiros de dois países, de Portugal e do Brasil. Foi aqui um pouco uma experiência que fizemos inicial para juntarmos, digamos assim, pesquisadores dos dois países, até também os nossos estudantes que precisavam de ter, como foi até aqui referido pelo professor Angel, precisavam de ter uma experiência internacional e isso custava algum dinheiro e havia alguma dificuldade, portanto, mesmo no período pré-pandemia, fizemos, portanto, este encontro em que, por acaso, também houve aqui a participação direta da Espanha com a professora Isabel Sánchez, que foi uma das nossas oradoras, mas em fase de organização tivemos, sobretudo, portanto, o Instituto Politécnico de Setúbal e a Universidade de São Paulo e já com participações de bastantes colegas de Roraima, porque tínhamos nessa época a fazer uma mobilidade em Setúbal, o nosso colega e amigo Gelson, de Roraima. Então, aqui o nosso objetivo e público-alvo era, sobretudo, contribuir para a reflexão e desenvolvimento das estratégias que permitissem aos investigadores consolidar os seus processos de investigação, sobretudo para investigações em curso, não concluídas, e também trazer os estudantes de mestrado e de doutorado para compartilharem e discutirem projetos de investigação em contexto internacional. Foi totalmente online, portanto foi em novembro de 2019 e tinha 7 áreas de pesquisa, portanto como vocês podem ver este ano, e já vamos aqui fazer uma passagem pelo website, este ano portanto terá outras áreas, porque ficámos ainda mais envolvidos, digamos assim,
com o SEMEAD, que é aqui um parceiro estratégico do Conecta. Tivemos também aqui um pouco um conjunto de projetos em estádios iniciais, projetos de pesquisa e, portanto, tivemos também duas sessões plenárias, uma sessão plenária sobre territórios inteligentes, smart regions, ligados, portanto, aqui ao contexto da União Europeia, com uma professora de Portugal, e tivemos também a participação da professora Isabel Sanchez Hernandes, da Universidade da Extremadura, com um workshop que tinha por objetivo também ajudar quer os estudantes, quer os investigadores, com algumas dicas sobre a publicação em revistas científicas. O ano passado, como não estávamos em pandemia, tínhamos estudantes e pesquisadores em formato presencial na cidade de Setúbal, em Portugal. Esta fotografia foi uma fotografia que tirámos com os pesquisadores e as pessoas que participaram aqui em Setúbal, e tínhamos também presencialmente, quer em Roraima, tivemos em Roraima e tivemos também, naturalmente, na Universidade de São Paulo, com o acompanhamento direto da professora Adriana Baques. Recebemos 31 comunicações em 7 sessões de pesquisa, tivemos participantes de 6 países, 52% dos participantes eram estudantes de mestrado, 40% dos participantes eram estudantes de doutoramento e tivemos 67% dos participantes a fazerem, portanto, a sua participação por via remota. O que ano passado, antes do Covid, era uma grande inovação e para muitas pessoas foi a primeira vez que tiveram a oportunidade de participar num evento com essas características. Também se verificou que muitas das apresentações corresponderam a processos de investigação em curso, em que portanto, os participantes procuravam ou recolher feedback ou encontrar parceiros para replicar projetos, enfim, no fundo procuravam algumas parcerias de investigação e de internacionalização dos seus trabalhos. Em termos globais, valeu a pena? Nós consideramos que sim, fizemos um pequeno questionário no final em que perguntámos às pessoas, portanto, como é que eles avaliavam e de facto, a avaliação foi muito positiva do evento, isto vale pelo que vale, porque não eram assim tantos, mas os que vieram ficaram contentes. Os principais pontos fortes que encontramos o ano passado foi termos este formato de participação combinado presencial e à distância, que provavelmente este ano não será possível, porque tínhamos aqui as salas com... Fizemos sessões paralelas temáticas, tínhamos aqui pessoas nas salas com moderadores em Setúbal, tínhamos em Roraima, tínhamos em São Paulo e, portanto, gerou-se também aqui esta possibilidade até de alguma convivência, portanto, era um sistema misto. Tínhamos uma diversidade grande de áreas, as palestras e workshops também em sessões plenárias foram muito apreciadas, a parceria com diferentes universidades e a questão do preço de ser gratuito, portanto, as pessoas poderem aqui partilhar livremente as suas ideias sem haver aqui uma visão, digamos assim, comercial. Ainda que tivessem havido alguns custos, mas enfim, conseguimos aqui convencer as nossas escolas a acomodarem os custos do evento. O que tentamos melhorar para a próxima edição de 2020? Portanto, tentámos aumentar o número de parceiros e de países, barra continentes, portanto, tentámos alargar aqui com um conjunto muito mais vasto, que já foi aqui enumerado, de parceiros. Extensão, este ano, o ano passado tivemos já participantes da África, mas não tínhamos como nossos parceiros, portanto, foi até um estudante de doutoramento de Moçambique que apresentou um trabalho. Este ano temos Cabo Verde, já temos uma representação na África, temos muito mais parceiros, quer na América do Sul, quer aqui em Portugal, e também temos Espanha, portanto, na nossa parceria e na organização deste evento. Também aumentar a diversidade das áreas de pesquisa e melhorar o plano de comunicação, temos também estado a trabalhar nesse sentido, e este webinar tem exatamente a ver com
esta possibilidade de comunicarmos com mais pessoas. Naturalmente que no futuro queremos ainda tornar isto mais internacional e alargar para países falantes em inglês, organizar, portanto, com uma rede ainda mais vasta que este projeto permite fazer. A partilha de alguns ensinamentos, mesmo para terminar, portanto, a internacionalização e o trabalho em parcerias internacionais são cada vez mais um fator estratégico para as instituições de ensino superior. Nós sabemos, porém, que existem limitações em termos de recursos e de dificuldade de mobilidade de alguns estudantes. Sobretudo os estudantes que são mais séniores e, por vezes, não conseguem, portanto, essa mobilidade física. E este evento veio trazer essa possibilidade. Neste contexto também foi interessante ver como houve aqui também um aprendizado relativamente à utilização de novas tecnologias digitais e parcerias também à distância com menores impactos sobre o ambiente e que se veio, de facto, a afirmar ainda mais e a confirmar neste contexto de pandemia, onde, se o ano passado isto era uma coisa muito inovadora e nós tivemos que convencer colegas a entrar que nunca tinham entrado numa sessão Zoom, este ano será tudo muito mais fácil porque as pessoas estão muito mais familiarizadas com o contexto digital. Também a avaliação do evento mostra também que estas dificuldades, estas barreiras tecnológicas foram ultrapassadas e permite, de alguma forma, também lançar pistas para aquilo que se pode chamar a internacionalização em casa, com a poupança de recursos e com impactos sociais positivos, criando aqui redes de contacto que não invalidam, que não nos possamos encontrar presencialmente, porque o encontro presencial é também fundamental, mas pode gerar aqui formas de nos conhecermos e criarmos aqui outras redes de contacto para o futuro e quem sabe depois estamos a tomar alguma coisa juntos e a desenvolver um projeto interessante internacional. Então, o deadline é 4 de outubro de 2020, conforme os meus colegas já comentaram, nós temos 3 connectas, o Research, o Teaching e o Growing, mas eu vou então agora passar a palavra ao Duarte, que vai entrar no website do Conecta e vai também navegar aqui um pouco e explicar em termos práticos como é que se pode fazer a submissão dos trabalhos. Ficamos também ao vosso dispor para as questões que queiram colocar através do bate-papo e muito obrigada, gracias, thank you very much for your attention. We hope to see you in Conecta 2020. Obrigado, Luísa. Eu vou começar a apresentar o processo de submissão do Conecta 2020, que é um processo muito, muito, muito simples. Peço que vão colocando as vossas questões no chat, em português, em espanhol, em inglês, como entenderem, e nós vamos tentando responder às vossas questões. Eu vou partilhar o meu ecrã e vamos entrar, creio que já estão a ver, vamos entrar no ecrã do SEMEAD e todo o processo de submissão do Conecta será feito através do site do SEMEAD. Eu creio que neste momento estão a ver o site SEMEAD. Certo? Sim. Bom, no site do SEMEAD existem duas possibilidades de entrar. Ou clicam neste banner e vão dar ao Conecta. Clicando aqui em cima vão dar ao Conecta. Ou vêm aqui acima, no separador Conecta, e no separador Conecta encontram a versão portuguesa, a versão inglês e a versão espanhola. Okay? You can submit your paper in Portuguese, in Spanish or in English, and all the information will be in those three languages. Okay? To have access to
those different versions, you just go to connect and click the language you want. Eu vou apresentar a versão em espanhol, ok? Uma vez que estou a falar em português e o meu espanhol é muito mau, eu vou apresentar a versão em espanhol. Entrando na versão em espanhol, vocês encontram toda a informação sobre o Connect. Okay? O que é, as possíveis versões do Connect, o Connect Research, o Connect Teaching e o Connect Growing, e a forma de participar, a forma de apresentar as comunicações. Okay? Aqui com uma explicação um pouco mais aprofundada sobre cada uma delas. Entrando no Connect Growing, que é o Connect em que muitos de vós vão entrar, vocês encontram aqui a explicação de todo o processo. Okay? Encontram a explicação de como é que podem concorrer, como é que podem submeter uma apresentação, como é que podem submeter uma ponência ao Connect Growing. Falando do Connect Growing, este processo é muito simples. Eu imagino que alguns alunos pensem, é muito complicado, é um processo muito complexo. Não, não é. Essa é a razão porque se chama um Connect Growing. É algo que está muito focado, muito virado para processos que muitas vezes estão num estádio não terminado de pesquisa, de desenvolvimento, ok? Mas pronto, isto é a informação. A partir daí nós podemos submeter o nosso projeto, o nosso trabalho. E carregamos em submeter. Para submeter, temos que estar registados na base de dados, mas é muito simples. Se vocês não estiverem registados, escrevem, clicam em registar e registam. Só que terão que colocar o vosso e-mail e o vosso e-mail e uma password que vocês próprios criam. Ok? Estando registados, farão login e têm aqui o ecrã de submissão do Connect. Do lado esquerdo, encontram Connect a submissão. Carregam e têm as três áreas do Connect. O Connect a Research, o Connect a Teaching e o Connect a Growing. Vamos explicando ou falando apenas do Connect a Growing. Temos duas possibilidades. Okay. Temos o Doctoral Consórcio do SEMEAD, que é uma excelente oportunidade para alunos de doutorado que têm os seus trabalhos mais finalizados, mais adiantados, e que podem, desta forma, partilhar o seu trabalho no consórcio doutoral do SEMEAD, que é um consórcio doutoral muito largo e muito importante, e têm o processo de preparação para os seminários de preparação Connect Growing, que são para trabalhos de mestrado e de doutorado que estão num estádio inicial, intermédio, se quiser, ok? Onde vocês vão partilhar as vossas dúvidas sobre as vossas metodologias ou as vossas intenções de trabalhos futuros, etc. Este é o seminário do Connect Growing. Entrando no Connect Growing, como veem, o processo é muito simples. Vocês colocam, eu vou fazer aqui uma submissão, vocês colocam o tema, o título do tema pode ser Cooperation and Internationalization, por exemplo. Aqui para estar em linha com a apresentação do professor Angle, o idioma em que vocês querem trabalhar, vamos pôr em espanhol, por exemplo, a área temática,
por exemplo, marketing. E o vosso resumo. Este trabalho é muito importante. Podem ir mais longe, não é? Se quiserem colocar um agradecimento ao órgão de fomento, um agradecimento à vossa universidade, porque têm que o fazer, podem colocar. Se não quiserem colocar nenhum agradecimento, não têm que fazer. Por vezes, os alunos que têm apoios financeiros, que têm bolsas, têm que colocar este agradecimento. Os outros não têm que o fazer. Ok? Pronto. Tem esta questão e depois tem a próxima etapa. Na próxima etapa, vocês têm aqui as regras de submissão que podem entrar aqui e têm que afirmar que o trabalho atende às regras de submissão e, a partir daí, num ficheiro, no máximo dos máximos até 10 páginas, não tem que ter 10 páginas, têm que explicar os objetivos, têm que explicar a metodologia, têm que explicar alguma coisa sobre o vosso trabalho. Tem que fazer um resumo ou um ponto de situação do vosso trabalho e até das dúvidas ou das questões que gostariam de, que terão que ultrapassar. Imaginem, têm dúvidas sobre a metodologia, têm dúvidas sobre o tratamento de dados, etc. Ok? Pronto. Carregam na próxima etapa. Aí não selecionei um artigo. Vou selecionar aqui um artigo. Por exemplo, este. Ok? Vou escrever. E vou fazer a próxima etapa. Na próxima etapa, o trabalho está finalizado, tem os autores e tem, confirmo se está tudo bem, e recebi aqui a submissão. Esta submissão foi a submissão 2581, neste caso, e o processo está terminado. Os trabalhos que vocês submeterem ao Conecta são trabalhos que vão ser avaliados ou analisados por professores que fazem parte da comissão científica, que vão dizer que o trabalho está em condições de ser apresentado e deve ser aceito, ou que o trabalho não estará em condições de ser apresentado e não será aceito. Okay? Mas reforço que este processo é um processo, ou o Conecta, o objetivo do Conecta é muito o objetivo do growing, é o objetivo de nós crescermos, de nós partilharmos alguma coisa. Okay? Esta é a submissão, o processo de submissão do Conecta Growing. Se formos aos outros Conectas, o Conecta Research, por exemplo, que é para pesquisadores mais séniores, os campos são muito semelhantes. O título do temos aqui dados do projeto, o título, a área, palavra-chave, idioma em que querem falar, um pequeno resumo, uma introdução, os objetivos, a metodologia, enfim. É um processo é um processo de simples introdução, de simples submissão, que depois vai ser avaliado e vai ser apresentado. Como é que ele vai ser apresentado? Bom, vai ser apresentado nós próprios, no Conecta, vamos procurar ligações. Okay? Vamos procurar encontrar pessoas, das pessoas que estiverem presentes no Conecta, que estiverem presentes no SEMIAD, e que são muitas, que possam eventualmente estar interessadas neste tipo de processo, e depois vamos colocar as pessoas em contacto umas com as outras. Okay? Se quiserem, como às vezes digo, brincando, é um pouco como um Tinder da pesquisa. Okay? Se nós temos um projeto, temos este currículo, temos este processo para apresentar e estamos à procura de alguém
que gostasse de trabalhar, de falar connosco. Okay? Depois falamos com essa pessoa, apresentamos essa pessoa e depois decidimos se queremos trabalhar em conjunto ou não. Portanto, o Connecta faz muito essa ligação entre quem procura um parceiro de investigação e quem tem alguma coisa para partilhar. Estes trabalhos internacionais estes trabalhos em parceria podem ser muito interessantes. Podem ser trabalhos em parceria internacional, Portugal e Brasil, Portugal e Peru, Portugal, Brasil, Cabo Verde e Peru, enfim. Conseguimos analisar diferentes percepções e perspectivas de um determinado problema, mas também podem ser trabalhos de âmbito local, nacional. Imaginem um trabalho em conjunto da Universidade de São Paulo, da Universidade de Santa Maria, da Universidade de Roraima e na PUC do Paraná. Trabalhamos a percepção dos consumidores em diferentes contextos culturais e geográficos. Okay? Não nos podemos esquecer que o Brasil é maior do que pelo menos metade da Europa e, portanto, esses trabalhos podem fazer sentido. Então, o Connecta é isso mesmo. E também temos o Connecta Teaching, cujo processo de submissão é muito semelhante ao do Connecta Research. Okay? Tem que fazer a descrição do projeto, os objetivos, os resultados, que oportunidade é que você está a oferecer, é que está a dar, e depois, enfim, uma breve descrição do processo, aquilo que vocês quiserem partilhar sobre o vosso trabalho. O Connecta e o processo de submissão é realmente muito simples. Não sei se o Ítalo ou se algum dos meus colegas tem alguma coisa a acrescentar àquilo que eu falei. Ítalo, tem mais alguma coisa para dizer sobre que eu me tenha esquecido de dizer? Muito bem, Duarte. Excelente a sua apresentação. Obrigada, Adriana. Acho que deu para ficar bem claro todo o processo da submissão dos trabalhos para o nosso Connecta SEMEAD. Nós temos aqui uma pergunta: se o Connecta Growing é destinado somente a estudantes fora do Brasil. Adriana, eu vou responder à pergunta. Eu estou aqui a olhar para o lado porque estava aqui à procura no YouTube da parte das perguntas e das respostas que não estou a encontrar porque fiz aqui um erro no meu smartphone. Não, o Connecta Growing no processo se me conecta não há Portugal e não há Brasil e não há Argentina e não há Espanha e não há Cabo Verde e não há Peru. Há pesquisadores que têm administração. Não há nunca experiências ou sessões só para portugueses ou brasileiros ou cabo-verdianos. Isso não existe. Nós somos procuramos ser uma comunidade de pesquisa. Portanto, todas as sessões são abertas a todos. Existe, é verdade, por vezes algum problema na língua. Por exemplo, infelizmente, eu falo muito mal espanhol e não consigo estar a fazer esta sessão em espanhol. Mas nós, embora muitas vezes não falemos a outra língua, bem, escutamos e aprendemos. Não existem estrangeiros no Connect. Creio que isso é muito importante. Existimos nós que somos todos iguais. Depois no futebol podemos brigar uns com os outros, mas no Connecta não. Tá? Todos são muito bem-vindos a esta rede, tá? E a estas submissões. Muito bem.
Tem uma outra questão aqui que eu vou colocar para você a respeito do Connected Teaching. O que, que as pessoas poderiam pensar, por exemplo, em termos de desenvolverem um curso em conjunto? Eu estava aqui à procura mesmo do canal do YouTube, mas não consigo encontrar. Há muitas coisas no Connected Teaching que são muito interessantes. Por exemplo, a sua universidade está à procura de um professor visitante para passar um semestre em São Paulo, Adriana. Pode colocar essa oferta no Connected Teaching, ok? Essa é clássica. Por exemplo, eu já estive em algumas universidades a oferecer cursos de verão, summer courses, e muitas vezes é muito difícil encontrar informação sobre esses summer courses. Existem, mas nós não sabemos onde procurar. Então, o Connected Teaching é um bom sítio para publicar, para publicitar esse tipo de eventos. Por outro lado, imagina, a Adriana organiza um curso de... Eu sou professor de marketing, por exemplo, Adriana, e tenho um curso de gestão de marcas, de branding. Então, uma coisa que eu vou fazer no Connected Teaching é perguntar quem é que gostaria de fazer uma aula sobre um determinado tema, que teria que ser em português, ou em espanhol, ou em inglês. E isso é um exemplo, isso seria online, claro, infelizmente, mas isso é um exemplo de um Connected Teaching. Era um exemplo mais pequeno, mais simples. Outro exemplo é, eu dou aulas de branding em Portugal e a Isabel dá aulas de branding em Espanha, nesta Universidade da Extremadura. Por que é que nós não fazemos um curso em conjunto, os dois? Metade do curso ou uma parte do curso será lecionada por ela a todos os alunos e metade será lecionada por mim, a todos os alunos. E depois, até podemos pôr os alunos a fazerem trabalhos em conjunto. Eu tenho algumas experiências com universidades mexicanas, por exemplo, em que coloquei os alunos em grupos de portugueses e de mexicanos, pusemos os alunos em grupos mistos a analisarem as diferenças entre o marketing de duas ou três marcas. E porquê é que essas diferenças existiam? Era a Starbucks, a Coca-Cola e YouTube, creio, não me lembro. Isso é muito interessante, porque os alunos brigam muito, muitas vezes, porque o fuso horário é diferente. Repara, atrás da minha janela é à noite, em São Paulo é dia e em Lima ainda mais dia é. Portanto, o fuso horário é diferente, portanto, para nós interagirmos é muito diferente, a cultura é diferente, mas depois o output é muito interessante. Esse é um exemplo. Outro exemplo, e muito interessante, é nós organizarmos um curso em conjunto. Por exemplo, em que nós temos um curso com SCTS, podemos procurar bolsas, apoios financeiros para esse curso, se quisermos, e podemos fazer um seminários de pesquisa, por exemplo, em que a Adriana é especializada em análise quantitativa e pode fazer umas sessões de análise quantitativa, em que a Isabel é especializada noutra área diferente e pode fazer um curso nessa área diferente, e nós podemos construir um curso em conjunto. Esse curso pode ser online, ou pode ser presencial, ou pode ser até misto. Podemos fazer parte presencial e parte mista. Isso torna-se muito interessante. Há muitas possibilidades e é muito interessante. Eu convido alguns professores para dar aulas nas minhas disciplinas e os alunos gostam muito e os professores gostam muito dessa experiência. Às vezes é doloroso para os professores. Eu, por exemplo, já dei algumas aulas para o MBA da FIA, em São Paulo, e tive que estar acordado até às 3 da manhã para o fazer, porque eram aulas à noite. Isso é muito doloroso, mas é muito interessante e pode ser muito interessante. Esse é o objetivo do teaching. E são essas formas que nós temos, ou outras formas que queiram desenvolver. Muito bem, Duarte, isso mesmo. Temos aqui uma mensagem da Isabel,
lembrando, né, que o bonito do Conecta é isso, que não temos estrangeiros, né? A gente sempre coloca isso, cada um no seu idioma e todos nós nos entendemos, né? Isso foi muito legal. Temos aqui, sim, também uma outra questão que ela colocou, as inscrições são individuais, mas como apresentar um trabalho em equipe? Então, a gente vai estar trabalhando todo esse processo, né? As inscrições, elas são individuais, podemos até ter pesquisadores enviando os seus projetos, muitas vezes colocando quem é as outras pessoas que trabalham, e a gente vai estar trabalhando essas apresentações, organizando durante os dias 25, 26 e 27 de novembro, que juntamente com o SEMEAD, e vamos ter também a oportunidade de ter conversas no dia 28, que é um sábado. Você gostaria de comentar alguma coisa, Duarte? Eu só gostaria de dizer alguns pormenores, alguns aspectos muito pequenos, mas que podem ser importantes, e que vêm da experiência do ano passado. Os pesquisadores mais séniores já têm muita experiência de eventos científicos e de eventos internacionais. Isto para eles não é novo. É novo o formato, mas, enfim, já têm muita experiência. Muitas vezes os pesquisadores mais júniores, aqueles alunos de mestrado e de doutorado, para eles isto é confuso, têm algum receio, têm alguma angústia. Eu vou para um evento científico, vão bater-me, vão ser muito agressivos para comigo, vou estar muito nervoso. Não, a ideia do Conecta é exatamente o contrário. A ideia do Conecta é, para muita gente, ser um primeiro evento científico, ser um primeiro evento em que eles vão encontrar, muitas vezes, outras pessoas com os mesmos problemas que eles. Eu lembro-me, quando estava a fazer o meu doutorado e o meu mestrado, tinha problemas e achava, pensava que era a única pessoa do mundo com aquele problema. E de repente, não. De repente, outras pessoas têm os mesmos problemas e juntos conseguimos ultrapassar esse problema. E é um evento internacional, o que é muito importante, porque pessoas em contacto umas com as outras, ainda mais numa época como esta, em que nós quase não podemos viajar, é muito interessante. E é um evento gratuito, que neste momento também é muito importante. Ou seja, muitos de nós temos problemas financeiros, não existe facilidade em termos de recursos financeiros muito, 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 muito alargados. E é uma experiência. O ano passado, as pessoas gostaram muito de participar no Conecta 2019. E este ano, e foi um evento bem mais pequeno, bem mais simples, e este ano gostaríamos realmente de continuar, até porque em 2021 temos objetivos bastante, bastante mais amplos de internacionalização, muito mais na Europa e também na Ásia, para além de aprofundarmos quer a América do Sul, América Latina, quer a África, que são continentes muito importantes para nós. Mas a ideia é essa, é experimentar. Imagina, é um ensaio para a vossa banca de mestrado ou doutorado, por exemplo. Ou seja, é uma primeira experiência de apresentação. E era isso que eu queria dizer, Adriana. Eu penso que é uma experiência interessante. Excelente, Duarte. Obrigado. Nós temos aqui agora... Não temos nenhuma dúvida especificamente, então acho que foi bem interessante essa oportunidade. Caso não tenha, se você não tiver mais nada para falar, acho que a gente pode fazer o encerramento. Você gostaria de falar mais alguma coisa, Duarte? Eu queria desejar a todos um bom fim de dia. E que se inscrevam no Conecta. Se tiverem dúvidas, entrem em contacto connosco e vão ser muito bem-vindos, quer em português, quer em espanhol, quer em inglês. Era isso. Obrigado a todos e boa noite. Ok. Então, boa noite a todos. O nosso webinar se encerra por aqui. Esperamos que vocês tenham se motivado a enviarem seus projetos
aproveitem essa oportunidade, não percam essa oportunidade. E, antes de finalizar, nós temos um presente. Aqueles que tiverem projetos aprovados no Conecta Research e no Conecta Teaching, não pagam inscrição do CEMEAD, ainda vão poder aproveitar o evento do CEMEAD. Então, não percam essa oportunidade. E outro detalhe, muito importante, lembram que as submissões para o Conecta Growing terminam dia 27 de setembro. As inscrições para o Conecta Research e Teaching prosseguem mais até só o dia 4 de outubro. Se estiverem com dúvidas, acessem nosso site e entrem em contato conosco, ok? Qualquer coisa, vocês podem escrever para contato@semead.com.br. Um abraço a todos e esperamos vocês no CEMEAD Conecta 2020. Vamos colocar aqui. Aqui está já o e-mail, dúvidas@semead.com.br. Lá no nosso site, inclusive, vocês podem ver também outros vídeos que falam sobre o Conecta. Ok? Uma boa noite para todos, então.